Vivi, aprendi, encarei a verdade. Mas a liberdade da minha infância se perdeu quando eu era criança. Tinha o mundo aos meus pés, o mundo ilusório, mas tudo acabou no piscar de olhos. A luta é dura, eu sei muito bem. Caminhei pela luz, a escuridão também. Conheci a bondade e a amizade, também a crueldade, a normandade. Pessoas egoístas com suas fronteiras conseguem destruir nações inteiras. Pensei, qual seria o caminho certo para um mundo melhor, feliz e honesto? Enquanto isso, TV, rádio e jornais mostram pessoas clamando por paz. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade. Infelizmente, tudo piora a cada dia. Quem diria que um dia muita gente sofreria, tendo que aturar muitas pessoas de poder que não querem entender, resolver, nem saber, e muito menos ter tempo a perder com os problemas que você passa dia a dia. Eu sei que não é fácil aguentar essa agonia, sofrimento, guerra, papel e caneta. Nossas crianças são o futuro do planeta, um planeta que hoje vive nas ruas, amarguradas, jogadas e seminuas. Drogas, drogas e overdose, morte, trauma, fatal, neurose. Que na sua face demonstra maldade, mas o coração pede por paz e liberdade. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade. DJ, eu sou com você. Que tal parar e escutar? Okay. Uma palavra amiga que eu tenho a falar. Pare e enxergue a verdade. Onde está a sua? É a nossa liberdade pra lutar e mais tarde conquistar tudo o que queremos alcançar. Liberdade de expressão, passo a passo é então conclusão, meus irmãos. Paz e união não será em vão. A nossa proposta, a nossa vida não é um tablado de apostas. Acredite em você e vá em frente. Conquiste o seu futuro honestamente. Não cruze os braços e não pare um segundo. Tenha paciência e não cometa loucura, pois o maior homem desse mundo morreu numa estaca de tortura. Este exemplo eu não vou esquecer. Eu nasci com a liberdade e com a paz irei morrer. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. Paz e liberdade é o que queremos. Paz e liberdade, para isso lutaremos. É isso aí, meus irmãos, vocês sabem como dois e dois são quatro. Eu sei que a nossa vida vale a pena, embora o pão não seja caro, mas a nossa liberdade é pequena. Infelizmente, meus irmãos, isso acontece pelo mundo inteiro. Dr. Billy e DJ Urso.